Nenhum detalhe é pequeno demais para quem é apaixonado por cerveja. Isso é qualidade artesanal. Eisenbahn. Aprecie com moderação. Olá, pessoal. Como vão vocês? Bom dia a todos. Sejam bem-vindos. Primeiramente, antes de tudo, quero agradecer ao Festival PEF pela oportunidade de estar aqui falando com vocês hoje. Vou me apresentar e falar um pouquinho sobre o que, que a gente vai conversar aqui nesse momento hoje. Eu sou Eduardo Marques, mais conhecido como Edu Marques. Sou pai do Giovanni, sou casado, carioca, psicólogo. Hoje estou atuando na Laje como na parte de transformação cultural, muito com esse tema. E adoro mudanças, né? Acho que é por isso que eu venho trabalhando muito com esse tema durante a minha carreira e nesse momento agora, junto ao grupo Laje e Anacol. Eu estou aqui hoje para uma conversa com vocês sobre liderança. A gente vai falar um pouquinho sobre a liderança transformadora, inovadora e facilitadora. Assim como meus colegas, acredito que a gente gostaria de estar fazendo um espaço de trocas, mas a pandemia nos trouxe esse cenário e a gente está aqui hoje exercendo uma adaptabilidade que também é uma coisa importante para a liderança hoje, nos tempos que a gente está passando. E quero trazer um pouquinho sobre o meu olhar, as minhas experiências, o que eu já consegui capturar de insights em relação ao tema sobre liderança e vou compartilhar um pouquinho sobre esse olhar e sobre todas as experiências que eu passei até hoje e para a gente poder pensar um pouquinho sobre o tema. Então, antes da gente falar sobre a questão de liderança, deixa eu falar com vocês um pouquinho sobre um pouco de contexto para a gente poder ampliar o olhar em relação a esse contexto que a gente está hoje, né? Quando, de fato, a gente começou o ano 2020 sendo meio que atropelado por essa grande mudança mundial que aconteceu. A gente passou muito tempo antes disso falando sobre esse mundo VUCA, e esse mundo VUCA ele apareceu, né? E a gente teve que reinventar, se reimaginar, se recriar a partir de todo esse contexto que a gente vem passando. A pandemia ela acabou evidenciando algumas desigualdades e alguns gaps quando a gente olha para alguns temas, por exemplo, na educação, né? Os professores não estavam prontos para poder passar de um ensino completamente presencial para um sistema online. Muitas das pessoas que a gente tem, inclusive no nosso país, eles não estão prontos para poder estar dentro desse ambiente online aprendendo, então a gente teve que nos adaptar e repensar o nosso mindset para poder se adaptar a esse novo momento. E aí, lógico, a desigualdade e o gap é enorme nesse sentido. Na parte de saneamento, por exemplo, a gente também tem muitos gaps quando a gente olha para a nossa população. Tivemos aí crises, inclusive, em alguns estados,
aonde isso chegava água para as pessoas, não, como que eu ia manter cuidados básicos de lavar a mão nesse momento em que eu não tinha água para poder fazer essa ação tão importante, né, no combate a essa doença, né? E aí, continuando, ela também acelerou tendências, né? Cada vez mais a gente teve um processo de digitalização acontecendo, não só em plataformas de educação, mas nas empresas, começando a ter um movimento de trabalho remoto, as empresas que podiam ter o trabalho remoto, ou então pelo menos híbrido. Ao mesmo tempo, a gente também está revendo as nossas regras sociais, e nós, como brasileiros, que temos hábito muito de abraçar, de beijar, de apertar a mão, e a gente tem que rever esses hábitos, principalmente depois que esse momento passar, porque ele ainda vai demorar ainda passar, e a gente tem visto, né, por tudo que vem acontecendo. Ao mesmo tempo, ampliou a consciência, né, não só uma consciência das empresas numa questão de ajuda humanitária, mas também na nossa consciência em relação ao outro, né? Eu acho que isso também é um grande legado que a gente deixa, né? Eu, no momento em que eu tenho o meu cuidado de utilizar a máscara, é porque eu estou cuidando não só de mim, mas estou cuidando também do meu próximo, né? Então, essa ampliação da consciência, que é importante para a gente consegue ter muito também nesse momento. E aí, cada vez mais, o que a gente vê é que a gente ressaltou a importância das relações humanas nesse momento. E também a gente ressalta a importância do líder nesse contexto, né? Principalmente, aí eu quero agora trazer mais para o tema que a gente está aqui hoje, né? Que é falar um pouco de liderança e o quanto que o líder também teve que passar por muitas adaptações, por muitas questões e por muitos desafios para poder também exercer a liderança e continuar no modus operandi em que a gente tentar se manter a normalidade. Bom, dentro desse contexto que a gente sabe que a única constante é a mudança, né? E a mudança, às vezes, e aí quando a gente começa a falar até de aspectos neurais nossos, a mudança ela atinge áreas do cérebro que podem causar na gente estruturas de medo. E isso traz ameaça, né? Quando a gente tem essa perspectiva de estar trabalhando com o medo, se o medo paralisa a gente, isso traz uma ameaça. Mas, por outro lado, ele também, e aí dependendo de como você percebe esse movimento dentro de você, eu posso trazer isso como uma oportunidade. Eu costumo dizer muito para as pessoas que a gente tem que trabalhar um pouco essa presença com os nossos sentimentos e com as coisas que a gente tem dentro da gente, né? Esses sentimentos, eles vão nos guiar. Se eu faço um caminho para me usando o exemplo do medo, em que eu paraliso, ou se eu faço um caminho que, tudo bem, eu estou com medo, mas deixa eu experimentar, porque eu posso achar oportunidades frente a isso. Então, a forma como a gente vê as nossas emoções, elas vão ajudar muito no nosso papel, e no líder, principalmente. O líder tem que ter muito esse hábito. E a gente vai falar um pouco sobre isso aí durante esse no nosso tempo aqui hoje. Eu gosto muito dessa frase de Darwin, né? Não são os mais fortes nem os mais inteligentes que sobrevivem, mas que melhor respondem à mudança. E aí, como salientei até antes, nesse contexto, um comportamento importante que a gente tem que pensar em como que a gente trabalha isso dentro da gente, que é a adaptabilidade, que não é só para o líder, é para todos nós. A adaptabilidade, ela hoje virou uma das grandes questões quando a gente pensa em mudança de mindset, mudança na nossa forma de ver as coisas, de ver a vida. E aí, eu vou trazer aqui alguns contextos e alguns
conceitos que são importantes quando a gente está falando principalmente de liderança nesse momento de pandemia, nesse contexto que a gente está. Um deles é a antifragilidade, que o professor Nassim traz para a gente. O que que é a antifragilidade? Para chegar no antifrágil, talvez seja importante a gente conceituar um caminho de crescimento, de evolução disso, né? O frágil é aquilo que acaba quebrando em situações de crise, de volatilidade. Quando você não tem um alicerce forte, alguma coisa que está sustentando, aquilo se quebra, né? Normalmente também, quando a gente pensa até em conceitos da física, né, que ajudam a gente a entender um pouco isso, né? O resiliente é aquilo que acaba envergando. Ele reenverga, mas ele volta para o lugar. Ele tem uma força que o mantém mesmo quando tem alguma mudança do ambiente, né? E a física explica muito isso, né? Então, o resiliente, ele permanece o mesmo em situações voláteis. E ele é indiferente a uma zona de conforto, né? Diferente do frágil, né? Quando a gente está com a questão da fragilidade, você fica ali preso na sua zona de conforto. E o que que seria o antifrágil? Que é exatamente o oposto, né? Nas situações de crise e de volatilidade, eu cresço e fortaleço. E aí a gente volta para aquelas questões. É muito como a forma como eu enfrento as coisas dentro do meu processo, não só nas minhas relações, nas formas como eu interajo com o mundo, na forma com as pessoas. E isso traz para a gente. A gente, quando se fortalece nesse sentido, a gente consegue passar melhor pelas situações. E aí a gente busca novas oportunidades nessa desordem, nessa disruptividade que a gente percebe no mundo, principalmente nesse momento que a gente está passando. Isso são coisas importantes que o líder precisa se atentar. O outro conceito importante é a vulnerabilidade, que a professora Brené Brown fala muito sobre isso. Quanto mais a gente consegue entender as nossas imperfeições, os nossos erros, os nossos exatamente as nossas fragilidades, a gente consegue, com esse entendimento, ficar mais forte, consegue produzir efeitos diferentes, não só no meu estado emocional, mas na forma como eu me relaciono com os outros. Então, você se colocar no lugar, nesse lugar, ele é muito. Ele é um lugar que te traz uma favorabilidade em alguns momentos. Vou trazer aqui um exemplo. Quando a gente pensa exatamente nos desafios da liderança quando entrou a gestão remota. Eu fazendo várias escutas com os líderes, várias vezes eu escutei, como é que eu faço para gerenciar o time agora remotamente? Que skills eu preciso melhorar? Quem pode me ajudar? Como que eu abordo isso com o meu chefe? Como que eu faço acompanhamento dos indicadores agora? Como é que eu faço para inovar os processos da área? Como é que eu controlo as rotinas? Que ferramentas eu uso? E, por último, como é que eu mantenho o time engajado? Como é que eu faço reuniões? Faço reuniões diárias ou semanais? Eu peço para as pessoas ficarem online com a câmera ligada? Como é que eu gravo as conversas? Essas são perguntas que vieram. E o ato de perguntar, e a gente vai falar um pouco disso mais à frente, ele é muito importante. São perguntas que vieram para os gestores. Que traz para esse lugar de vulnerabilidade. A gente vive em momentos em que a gente se sente vulnerável. E o líder também se sente vulnerável nesse lugar. E entrar em contato com essas perguntas não é ruim. E por isso, esse conceito de vulnerabilidade é importante. É nesse espaço de vulnerabilidade que eu talvez consiga ampliar o meu espaço e consiga aprender coisas diferentes. Que talvez eu não estivesse pensando em determinado momento. E aí ela traz muito isso, que nos leva à ousadia, é a coragem de sermos imperfeitos. Então, quando a gente pensa nas nossas vulnerabilidades e a gente tem coragem, que é uma ação do coração, a gente, de fato, ocupa melhor esse espaço e consegue entender. Vou dar um exemplo meu, pessoal, para vocês. E aí, que é quando eu pratico muito essa coisa do estado de presença. Às vezes, quando me dizem coisas que eu já sei, ou coisas que eu já havia pensado, eu acho que não só comigo, mas com várias pessoas, a gente tem aquele
Eu posso, no mínimo, às vezes ficar impaciente, posso ficar até irritado, mas o importante é por que isso? Por que esse sentimento? Eu só vou conseguir entender o que está por trás quando eu me coloco nesse lugar e eu tenho coragem de fazer as perguntas, eu me coloco nesse espaço de vulnerabilidade. E continuando aqui, pessoal, eu trago aqui até um pouco de reflexão para vocês. Acho que esse é o momento que eu quero provocar também, trazer um pouco de reflexão. Não é só ficar nesse momento de passar, talvez só as minhas impressões, mas a gente pensar assim, quando você cometeu o seu maior erro na vida, e a gente, todos nós cometemos os nossos erros, aquilo te fez aprender? Com certeza te fez aprender. Aquilo poupou, às vezes, alguns recursos, e também te impulsionou a acertar, porque te impulsionou a fazer coisas na próxima vez. Então, acho que isso é muito importante quando a gente pensa no exercício, principalmente no exercício da liderança. E aí, já que a gente passou por esses conceitos de antifragilidade, de vulnerabilidade, eu queria agora entrar mais e afunilar um pouco mais em algumas questões quando a gente fala desse líder inovador e facilitador. Então, eu trouxe aqui alguns conceitos, algumas coisas importantes que fazem parte dessa construção para a gente chegar nesse momento. E aí, uma charge para a gente poder pensar, é lógico que talvez a pergunta não seja a melhor, mas o líder chegou e trouxe a seguinte pergunta: necessitamos de uma cultura de inovação. Alguém tem alguma ideia de como fazer? E aí uma pessoa chega e fala: poderiam dar menos trabalho e parar de criticar as ideias que temos. E o líder, às vezes, ele pode até pensar ou fazer uma cara. Alguém tem uma sugestão que não seja ridícula? Acho que é muito importante, às vezes, a gente refletir algumas situações que a gente passa, principalmente no exercício da liderança. Quem é líder aqui, ou na posição de liderado, quando a gente olha para o nosso líder e a gente percebe os movimentos e a forma que as coisas são construídas, até nas percepções e nas falas ou nos olhares, de fato, como é que a gente vai querer trazer cultura de inovação se a gente tem esse tipo de coisa? E aí, o líder, ele tem um espaço que ele precisa ocupar, em que ele tem que fazer emergir uma inteligência, uma criatividade coletiva, né? E aí, como é que a gente pode pensar do líder trabalhar essas conexões, principalmente com a equipe e com os demais? É muito mais mediar do que concordar ou discordar. É muito mais fazer as perguntas certas do que dar as respostas. É muito mais ouvir para entender, e esse espaço de escuta, ele tem que estar muito aberto do que ouvir para responder. E aí, eu queria também abrir um parênteses aqui para falar um pouco do nosso legado, né? Quando a gente pensa um pouco do nosso legado enquanto estilo de liderança, o que a gente vê é um legado de uma liderança que tem muito comando e controle. É uma liderança que foi moldada para dar as respostas. É uma liderança que foi moldada para não ter fraqueza, para não, porque quem faz pergunta às vezes fica no lugar que essa pessoa ou não está entendendo direito, ou que revela alguma fraqueza, e não é isso. Isso é um estado de uma cultura que vem talvez até do nosso próprio processo educacional, porque nós tivemos um processo educacional onde a gente estava muito acostumado a ficar num espaço em que eu tenho um professor e ele vem e explica e dá a matéria, e eu estou aqui recebendo, e eu não tenho um espaço em que eu estimulo a pergunta. Então, vem de uma herança, né? Quando a gente pensa em comando e controle, quem já leu um livro chamado Casa Grande e Senzala, né? A gente tem a cultura do manda quem pode, obedece quem tem juízo, né? E muito entranhada, e nós, como uma democracia jovem, um país jovem, a gente ainda está aprendendo muita coisa. E esse contexto histórico, esse contexto educacional, esse contexto da forma como a gente foi criado também, faz com que muitos mitos fiquem na nossa cabeça. A gente tem que criar, a gente tem que. Ah, A gente tem que, desculpa, é passar a quebrar esses bloqueios, esses mitos, né, para a gente poder abrir o espaço da criatividade
e abrir o espaço desses bloqueios, porque esses bloqueios não existam mais, né? A gente também fica num estado muito acostumado a receber resposta do líder. É quem aqui que no seu exercício enquanto subordinado que olha para o seu líder e espera que ele dê a resposta e não também tenta trazer um espaço de estimular a pergunta e de fazer um movimento diferente. Então, tudo isso tem a ver com isso. E aí, o líder facilitador e inovador, ele tem algumas coisas que a gente pode trazer dentro desse contexto, né? Quando eu tenho uma liderança que ela é mais servidora, em que eu estou ali mais a serviço dos outros, tentando tirar os obstáculos do caminho, tentando promover esse coletivo, grupo, onde eu crio visão compartilhada e visão sistêmica, que é muito importante para esse líder. E essa abordagem holística do trabalho, né? Facilitando uma tomada de decisão que é mais compartilhada, juntando com também um mindset ágil, né, onde eu trago método, onde eu trago planejamento, onde eu penso em ciclos mais curtos e eu acompanho o valor, onde eu fomento essa auto-organização, eu promovo a colaboração e essas equipes mais multifuncionais. Quando eu amplio esse espaço, eu cada vez mais eu consigo trazer essa perspectiva da liderança facilitadora e inovadora. É como se fosse uma liderança também educadora. Mas quando eu consigo chegar nesse espaço quando eu estou menos armado, quando eu estou mais aberto, quando a minha escuta está mais aberta. Por isso, trabalhando esses conceitos do espaço da vulnerabilidade, o espaço de fazer mais perguntas em vez de dar respostas. Eu até às vezes trago algumas provocações para alguns líderes, né? Quando a gente pensa em perguntas de ação, normalmente o líder ele faz o seguinte exercício, dando feedback, por exemplo, você fez isso dessa forma, por isso eu acho. Por que que ele, em vez de colocar da forma que ele acha, ele pergunta o que que você tentou fazer até agora? Ou em vez de dizer o que que a pessoa vai fazer daqui para frente, o que que você vai fazer da próxima vez? Se eu não crio esse espaço de reflexão, de pergunta, eu talvez esteja até embotando que a pessoa tenha protagonismo para poder mudar aquela situação. Então, o líder, ele facilitador, ele se coloca mesmo a serviço e ajudando a fazer perguntas, ajudando a pessoa a fazer perguntas. Ele também ajuda ela a destapar, talvez, bloqueios que ela tem. Quando a gente olha, inclusive, esse líder, né, ele olha o espaço entre erro e aprendizagem como um espaço de oportunidade. É lógico que não é o erro pelo erro, porque você só errar e não fizer nada com aquilo também não adianta nada. Quando acontece o erro, eu, em vez de punir, eu deveria pensar nesse erro como um aprendizado para estimular essa aprendizagem na organização e também para eu ampliar essa inteligência coletiva. É a partir da inteligência do grupo e de maneira colaborativa que eu consigo fazer com que as perspectivas desses erros que acontecem sejam aprendizados e fiquem como aprendizados, inclusive para não acontecer da próxima vez. Né? Então, também essa cultura do erro, essa cultura de você só fomentar o erro e não abrir os espaços para você poder estimular o aprendizado, isso também é muito papel desse líder facilitador e inovador. E é nesse espaço em que eu consigo criar o protagonismo coletivo, aonde eu tenho a diversidade de ideias, eu tenho a diversidade de opiniões, que não é só uma questão de gênero, raça, cor, etnia, formação, mas de opiniões diferentes. E cada vez mais que eu amplio esse ambiente, eu consigo trazer esse protagonismo coletivo para todos. E o Lao Tzu, ele traz uma reflexão para a gente que um líder é melhor quando as pessoas mal sabem que ele existe, quando o seu trabalho está sendo feito e quando o seu objetivo foi cumprido, a equipe vai dizer, nós mesmos fizemos. Né? Então, quando a gente pensa muito nessa perspectiva desse líder inovador e facilitador, ele é um agente facilitador para fazer com que a equipe cresça, tenha protagonismo e consiga atuar de uma forma não só
equilibrada no grupo, mas que também consiga trazer resultados. É que no final o que a gente fala é que o que vale no final é o resultado, mas não é o resultado de um só, é o resultado coletivo, que é o que é importante. E aí eu queria trazer um pouco, né, saindo, acho que a gente tem muito essa perspectiva do líder inovador e facilitador, como a gente vem trazendo nesse conceito que a gente está compartilhando aqui um pouco com vocês, um pouco da minha experiência aí nesse lugar, inclusive de liderança. Mas o líder, ele também tem que pensar nessa perspectiva maior, né? Como que eu ajudo a liderar mudanças dentro do ambiente corporativo, né? Mudanças, elas não acontecem de um dia para o outro, e a gente sabe disso. Cada vez mais as pessoas, elas são impactadas e a gente precisa dela para a gente concretizar as mudanças. E quando a gente olha para algumas pesquisas, inclusive de mercado, a Harvard Business Review, ela fala que 70% dos projetos de gestão da mudança, eles falham. 86% das falhas se devem aos seguintes desafios. E aqui, ele traz um pouco dessa pesquisa da Harvard, né? E eu chamo a atenção e pontuo aqui que quando esses desafios, eles são eminentes ou de gestão e de pessoas, né? Principalmente de gestão. Por isso, transparência e comunicação são essenciais nesse processo de mudança. Mas somente isso é suficiente? Somente a transparência? Quando eu falo só com a minha equipe, não, e a gente tem outras perspectivas que são importantes. E aí eu trouxe também uma charge para a gente poder refletir um pouco. O líder, ele traz um pouco essa questão do empowerment. Ele diz para a equipe que todas as pessoas elas têm empowerment para poder tomar as decisões que elas querem. E aí uma pessoa provoca, mas você esqueceu de formalizar essa participação antes de nos dar poder. E ele coloca que depois ele vai formalizar. E aí uma pessoa fala, então agora eu vou usar o meu empowerment para poder destruir o seu projeto. E ele, não faça isso. E, bom, então você agora está dizendo que a gente não tem o poder para fazer o que a gente acha ideal. E aí a pessoa chega e fala, podemos voltar ao velho modelo em que temos medo de tomar decisões e você nunca está disponível? E aí, não precisa dizer nada, está na cara do líder. É lógico que isso é uma charge, uma brincadeira, né? Talvez a gente até perceba que em alguns ambientes culturais situações um pouco parecidas aconteçam, não exatamente com esse diálogo, mas só para a gente poder refletir o quanto que o líder, se ele não transforma o ambiente, ele pode talvez causar um estrago muito grande. É nisso que eu queria falar com vocês. E aí a M da Harvard Business School, ela traz, né, que ambientes de confiança, eles são construídos a partir do líder. E aí a gente poder trabalhar um pouquinho dessa perspectiva do que é uma cultura segura e uma cultura do medo. E a gente teve até a minha colega Ju falando sobre parte de cultura aqui também no Festival PEF, numa outra palestra que aconteceu. E ela trabalhou um pouco dessa questão de cultura, mas eu quero trazer mais também a questão do ambiente de cultura segura e o quanto que isso é importante para o líder, né? Se a gente tem um ambiente onde todos compartilham ideias, onde a gente tem segurança para experimentar e errar, e aí foi aquele conceito que até a gente falou um pouquinho antes, do líder poder conceber esse espaço. Se a gente não consegue aprender a partir dos erros, ou, na verdade, se a gente consegue aprender a partir disso, eu gero o pensamento criativo, eu gero o pensamento crítico, gera inovação. Por outro lado, como é que funciona a cultura do medo? Só julgamento e crítica, só medo de admitir erros, um lugar onde as pessoas não compartilham suas opiniões é muito ruim quando o líder faz a pergunta e ninguém fala nada. Quem já não passou por essa situação na vida? Quando o líder faz uma pergunta e a equipe não responde, é porque de fato as pessoas elas não conseguem ou não têm o seu espaço seguro para poder compartilhar as coisas. E isso é uma coisa que a gente tem que pensar. E todo mundo é responsável por isso. Não é só o líder. A gente tem também
O líder tem um papel muito importante, mas a gente também tem o hábito de só culpar o líder por tudo, né? Eu vejo muita gente botando toda a culpa em cima do líder. A gente tem muitos líderes que estão no papel de liderança e não foram preparados para estar ali. E você precisa também se despir e trabalhar um pouco desses conceitos, essas coisas que a gente está trocando aqui, para poder chegar nesse papel e ser mais efetivo, né? Então, tudo isso afeta o desenvolvimento do time, né? E traz exatamente um pouco daquela charge, aquela cara. Não precisa o líder falar nada, a cara dele diz tudo em alguns momentos. E é engraçado porque a gente vive uma dicotomia cultural muito grande, né? Eu, quando escuto os líderes, eles falam, eu estimulo a equipe, eu estimulo o espaço de abertura, eu estimulo que as pessoas falem. E quando eu falo com os subordinados, eles dizem, eu não tenho espaço para colocar, porque aqui a gente não pode dizer o que a gente pensa, porque às vezes os ritos que a empresa cria, os ritos que a gente cria fazem esses espaços emergir. Por exemplo, se quem expressa a sua opinião de uma forma diferente e aquilo não é bem percebido e é demitido, qual é a mensagem que eu dou para as pessoas? É que aqui é um espaço que eu não posso expressar a minha opinião. Se quem alcança os resultados, mas ele aniquila a equipe, não deixa ninguém falar, é promovido, qual é a mensagem que eu dou para a organização? A mensagem que eu dou é a seguinte: nesse lugar e nesse ambiente, o que é valorizado é esse líder que só olha para a tarefa. E aí é muito difícil você estimular perguntas e estimular uma cultura de confiança e uma cultura em que as pessoas elas podem, de fato, trazer o melhor de si, se eu só estou voltado para a tarefa. Eu não estou dizendo aqui que a gente não tem que pensar na tarefa, mas a gente tem diversas formas de atingir o mesmo objetivo. Eu só estou trazendo um espaço para a gente refletir o quanto que esse espaço que a gente vive, que às vezes é muito tóxico, ele não é só uma construção que vem da liderança, mas uma construção que ela é uma construção coletiva e que vem desses rituais que a gente percebe nessas dicotomias que acontecem dentro das empresas. E aí, um pouquinho do que a gente tem que pensar, né, para poder inspirar esse espaço e trazer quais são as fórmulas para eu poder tirar esses bloqueios e pensar no ambiente onde ele é mais seguro psicologicamente para todos. E aí eu tenho que trabalhar muito o autoconhecimento e essa coisa da presença, que eu trouxe até o meu exemplo, né? Quanto mais eu me conheço, quanto mais eu sei quais são os meus sentimentos, mais eu consigo interagir de forma efetiva com as pessoas. Quanto mais eu demonstrar empatia também é escutar, e esse espaço de escuta, ele é muito importante. Eu tenho que cada vez mais ampliar a minha escuta. E eu amplio a minha escuta quando eu também faço perguntas, quando eu também envolvo a pessoa. Eu tenho que ter esse processo de trazer ele para dentro da relação comigo, né? E confiar na equipe, confiança é tudo. Quando a gente dá autonomia para a equipe, a gente dá autonomia exatamente para que ela se desenvolva. Eu não consigo pensar num contexto aonde eu não consigo ter uma equipe onde eu não dou autonomia para ela. Uma vez eu trabalhei isso muito com uma equipe que eu tive, né? E eu só consegui ver desenvolvimento das pessoas quando eu dou autonomia para elas. Porque ninguém se desenvolve se a pessoa não se coloca naquele lugar de desafio. Se eu não dou desafio para as pessoas, elas não vão se desenvolver. Se eu só dou as respostas, ela não vai se desenvolver. Eu tenho que, às vezes, criar espaço para ela buscar as respostas. É assim que ela vai se desenvolver. É assim que a gente desenvolve a equipe. Então, confiar é importante também. Pode ter erro? Pode. A gente tem que estar aqui do lado de cá acolhendo o erro e como é que a gente vai aprender com isso? O que que a gente vai fazer da próxima vez? É esse o espaço em que eu amplio a confiança. E aí, valorizar perfis e opiniões diferentes. Cada vez mais que eu abro a oportunidade das pessoas, independente de quem elas são, de dar essas opiniões, mais eu amplio esse espaço de confiança. Eu tenho que ter uma atitude de arriscar a falhar, e aí é um pouco de coragem, e aí vamos trazer lá um conceito de coragem, né, que a gente falou. Eu tenho que ter coragem para arriscar,
E se falhar, nós erramos, mas também aprendemos. E daqui para frente a gente já sabe como agir. É lógico que a gente tem que pensar no erro com risco, né? Existem decisões, às vezes, que elas são muito difíceis, elas não estão abertas a erros. Tem coisas que são inegociáveis, por exemplo, mas a gente estava discutindo isso num grupo. Quando eu falo de segurança, não tem erro em segurança. As pessoas têm que usar o seu EPI e acabou. Não tem erro. Então, existem regras, existem normas, tem que seguir. E aonde tem um espaço que a gente pode aprender com erro, é aí que a gente tem que fazer esse espaço sem não ser, não bloquear a inovação e a criatividade. Ter disposição para ajudar e colaborar. E, por último, conversas corajosas. O líder tem que estar pronto para ter essas conversas corajosas com a sua equipe e com todos à sua volta, né? E não é só com a sua equipe, também trabalhar com quem está ao nosso lado, né? Com essa interdependência que a gente vê muito acontecendo nas organizações entre equipes, né? Quanto mais eu amplio esse espaço, não só com a equipe, mas também com o todo, com todo o ecossistema que está, porque a empresa é um ecossistema, as áreas pares são ecossistemas, né? E tem que ter conversa corajosa. Uma vez eu passei por uma situação em que, assim, tinha pessoas que a gente quer colaborar, a gente quer criar junto, a gente quer fazer tudo, mas na hora que a gente fazia as conversas, não se tinha esse espaço. Era uma exaustão para a gente conseguir ampliar o espaço colaborativo e tudo tinha que ser da forma que aquelas pessoas que estavam naquele grupo pensavam. Então, se só é dessa maneira, não tem espaço de colaboração aqui. E aí, ter conversas corajosas. Isso não me é agradável. Acho que a gente não consegue evoluir dessa maneira e colocar os pontos em que a gente pode pensar espaços aonde a gente pode melhorar. Eu não me sinto confortável aqui. E, de fato, esse espaço de conversa corajosa, ele tem que acontecer. E aí, para a gente começar a entrar nesse espaço de conversa corajosa, eu também vou dar um outro desafio, que é para vocês pensarem aí, no final de semana, inclusive, né? Como é que a gente começa a ter essa conversa? Quando a gente pratica a empatia e a presença no diálogo, né? Então, começa da seguinte forma: quando a pessoa conversar com você, ao final, você devolve para ela. Parafraseando. Então, o que você está me dizendo é que você sente que quando eu faço isso, o que acontece é isso, isso, isso. Amplia. Se coloca num espaço de entendimento junto com o seu interlocutor. Para você ampliar exatamente essa percepção do entendimento do outro lado, que você está entendendo o que ele está falando. Cada vez mais que a gente amplia esses espaços, a gente gera mais empatia e a gente destrava mais os bloqueios conversacionais que acontecem na nossa vida. Então, isso é para vocês pensarem uma forma de vocês ampliarem a sua compreensão e a sua conexão com o outro. Quando eu amplio a conexão com o outro, eu consigo, de fato, trazer esse espaço aonde eu exerço uma liderança facilitadora, aonde eu exerço uma liderança que eu transformo o ambiente. Mais do que gerenciar, isso é uma outra frase que eu gosto muito, o líder, ele tem que liderar a mudança. Ele é um exemplo, né, no grupo, né? É um papel às vezes até solitário, que a gente coloca, e aí é muito difícil, porque às vezes a gente coloca no líder muita expectativa, mas ele é o exemplo do grupo. E ele tem que entender que as coisas que ele traz, ou as coisas que ele faz, da forma como se ele relaciona, da forma que é o diálogo dele, é exatamente a forma que você vai criar a cultura dentro do seu ambiente, que são os ritos. A cultura, ela está nas relações do dia a dia. Ela não está descrita na parede. Ela está nessa relação do dia a dia. Como é que a gente faz para materializar essa cultura? É na relação. E o líder, ele é um guardião da cultura. Ele é uma pessoa que ele traz esse discurso e traz essa prática muito forte. E as pessoas vão entender como as regras funcionam e como as coisas funcionam da forma como o líder exerce a sua liderança. E aí também é uma outra questão que acho também muito importante que o Simon Sinek traz, inclusive naquele livro, né, que é uma dica que eu dou, O Jogo Infinito, um líder de mentalidade infinita, ele não quer simplesmente que sua empresa seja capaz de enfrentar a mudança.
e sim seja capaz de se transformar com ela. O líder, nesse papel, ele se transforma junto com o grupo e se transforma com o processo de mudança. Ele, nesse espaço de guardião da cultura e da forma que ele traz as coisas, ele tem um papel fundamental nesse processo. O líder, ele transforma o ambiente à sua volta. Só queria trazer essa reflexão para vocês. Faz sentido isso? Para mim faz total sentido. Ele transforma. Então, quando a gente pensa nessas perspectivas de inovação, de facilitação, de transformação, a gente tem muito do papel da liderança e muito passeando por vários desses conceitos que a gente trouxe um pouco aqui, que são conceitos que estão aí, que as pessoas já vêm falando sobre eles, mas como que a gente amarra isso? É, eu vejo muito esse espaço da gente poder praticar realmente essa presença e esse espaço de eu poder ampliar e potencializar a construção coletiva desse espaço de segurança psicológica e de confiança nas relações. E aí o líder consegue transformar o ambiente à sua volta. E aí, a gente já indo já para o final da nossa palestra, né? No final daqui da minha fala, né? Queria, infelizmente, acho que eu, como eu falei lá atrás, eu e meus colegas, a gente queria muito estar ao vivo, mas estamos aqui nessa adaptabilidade que é muito importante nesse momento de hoje. Mas é um espaço onde a gente troca e também tenta um pouco entender o quanto que vocês estão. Podem também trazer, porque acho que isso é uma coisa importante. Todo mundo tem algo importante a dizer e a complementar dentro do contexto das relações. Mas falando de liderança, no final é tudo sobre pessoas. A gente não pode esquecer disso. E é tudo das relações. A gente tem um contexto em que a tecnologia está aí para poder ajudar a gente. A tecnologia é um meio, mas é tudo sobre relações. E isso é uma coisa que os líderes não podem esquecer e a gente não pode esquecer. E para mim isso é o líder é o exemplo. Quando você vê uma empresa que tem perspectivas de você vê estilos de liderança se perpetuarem, né, um estilo comando e controle, aquela pessoa que chegou àquela posição de liderança, muito comando e controle, ele teve de comando e controle, então ele aprendeu dessa maneira. E ele olhou para cima e viu: esse é o estilo que eu tenho que ser, porque essa pessoa foi reconhecida a partir disso. Então a gente tem que repensar a forma que a gente. Que tipo de liderança, na verdade, vamos estimular o espaço das perguntas. Qual é o tipo de liderança que eu quero na minha organização? Qual é o estilo de liderança que vai fazer a transformação cultural para esse novo mundo que a gente vai ter à frente? Que, de novo, não tem muita coisa. As perguntas são as mesmas. O que a gente talvez esteja não fazendo muito é pensando como que eu coloco isso em prática. Porque a gente já vem fazendo essas perguntas há algum tempo. Então, a gente tem que repensar isso em nossas organizações. Cada vez mais, e a gente não pode esquecer nisso, quanto mais e aí, quando a gente pensa no inglês, que é essa palavra nurture, que é nutrir, é como se você acalentasse, como se você cuidasse. Isso é um cuidado que a gente precisa ter. Nutrir um espaço psicologicamente seguro é responsabilidade do líder e de todos. A liderança, ela hoje cada vez mais é etérea, e a gente vê essa liderança mudando de papéis. E aí eu acredito muito no futuro onde a gente não tenha nem muito hierarquia e a gente tem as lideranças, como a gente já falou uma vez, situacionais. Elas emergem a partir de momentos, e quando a gente fala nesse momento ágil, inclusive, a partir de squads e movimentos onde eu faço essa experimentação, esse espaço de criação da minha empresa. Então, esse é um pouquinho do que eu queria trazer para vocês hoje para refletir um pouco sobre isso. Sobre que lugar é esse dessa liderança. Queria agradecer ao Festival PEF. Estamos chegando ao último dia e tivemos palestras incríveis aí nesses 3 dias.
O grupo Ana Couto Lage sempre como um parceiro, todo ano no Festival PEF. Então, assim, mais uma vez é um prazer estar aqui com vocês, mais um prazer, uma vez é um prazer poder estar trazendo esse espaço de, ampliando esse espaço de reflexão sobre esses temas que são tão importantes para a gente, para a repensar o futuro. Então, muito obrigado a todos e espero revê-los ano que vem novamente. Tchau. Nenhum detalhe é pequeno demais para quem é apaixonado por cerveja. Isso é qualidade artesanal. Eisenbahn. Aprecie com moderação. Hoje em dia existe um jeito novo para tudo. Para voltar para casa de carro, para ouvir a playlist predileta, assistir aos nossos programas favoritos e até para estar perto dos amigos. Com a nossa alimentação, não é diferente. Dá para continuar saboreando o que a gente mais gosta, só que de um jeito novo. Por isso, a Seara, a empresa que mais inova no setor de alimentos, acaba de criar a linha Incrível Seara, a única com a exclusiva Biomolécula I. Capaz de trazer todo o delicioso sabor e textura de carne para pratos 100% vegetais. Linha Incrível Seara. Um jeito novo de sentir sabores incríveis.